Pessoal, tudo bem com vocês? Bom, pra quem não me conhece, sou Ana Cláudia Marco, vim dar dicas especiais hoje para os homens. Isso, você que é homem, o assunto hoje é com você. Qual homem que já não ouviu o amiga falar ou a esposa falar? Que, ai, quando a gente namorava, ele era diferente. Ai, quando a gente era noivo, ele fazia isso, ele abria a porta do carro, ele mandava flores, ele mandava chocolate, ele mandava bilhetinho. Depois que casou, nada disso. Depois que casou, ó, parou. Depois que casou, acabou. Quantas mulheres reclamam disso hoje em dia? Sua mulher é assim também? Sua mulher reclama que você mudou? Bora lá recuperar, reconquistar esse amor? Vou dar 5 diquinhas hoje especiais para você, homem, recuperar sua mulher. Recuperar aquele amor perdido. Isso, vamos lá? Bom, a primeira dica é: dê atenção para sua esposa. Dê atenção e escute a sua esposa. Como assim, dê atenção? Eu vejo ela todo dia, falo com ela. A mulher é diferente do homem. A mulher, ela precisa de atenção para ela. Pergunte para ela como ela tá, como foi o dia dela, como foi na escola, como foi na faculdade, se ela teve algum problema. A mulher, ela necessita disso. Ela necessita de saber que o homem está se preocupando com ela. Então, se preocupe com a sua esposa. A segunda diquinha é uma diquinha também que, bem parecida, tudo é interligado, é elogio. Elogie sua esposa. Isso. Isso entra carinho, isso entra atenção, mas elogie sua esposa. Sabe por quê? Porque quando você tem uma festa, um casamento, ela vai sair com você. Ela fica horas e horas lá e não desce, não termina de se arrumar. Você fala, amor, vambora, tá atrasado. Você já tá uma hora aí, você já tá 2 horas aí, vamos, vamos. Porque ela tá lá? Ela tá lá se arrumando pra você. Isso. Sabe por quê? Porque ela acha que quando ela vir ao seu encontro, você vai elogiar. Você vai perceber que ela tá com uma roupa diferente. Você vai perceber que ela tá com um sapato diferente. Você vai perceber que ela tá com um batom diferente. Ah, nossa, amor, como você tá bonita hoje. Nossa, amor, como você tá cheirosa. Nossa, amor, que blusinha bonita. Como você tá bonita, como você ficou bonito nesse vestido. Então, homem, reparem na sua esposa. Reparem nas suas esposas, porque elas precisam de você. Ela precisa de um elogio do marido. Isso, elogiem a sua esposa. A mulher, ela não é igual ao homem visual, que o homem tem que ver para se seduzir. Não, a mulher, você ganha ela pelo ouvido. Conforme você elogia ela, conforme você fala as coisas no ouvido dela. A mulher gosta de escutar, de ser elogiada. Ela gosta de ser bem tratada. Então, por favor, homens, bora lá. Reconquistar suas mulheres, elogiar suas mulheres. Sabe por quê? Porque você não repara nela, você pode não reparar nela, você pode não reparar no short, na blusinha, nada. Mas lá na rua, numa outra, você pode reparar. De repente você fala, nossa, que indecente aquela menina com aquela bermuda daquele tamanho, você tá reparando. Então, fora de casa você repara, porque dentro de casa você não vai reparar. Repara sim, elogie sua mulher sempre. Isso, é pra mulher, é mais que tudo o elogio do marido. Então, elogie sua mulher. Terceira diquinha é, tome iniciativa. Como assim tome iniciativa? Tome iniciativa de tudo. Zele pela sua casa, zele pelo seu lar, pela sua família, pela sua mulher, pelo seu carro. A mulher gosta de homem que cuida das coisas, que zelam as coisas, que ajudam ela. Por que que ajudam ela? Porque assim, de repente tem um chuveiro queimado, tem uma torneira quebrada, tem qualquer coisa, porque problema a gente sempre tem. Nos lares sempre temos problemas. Aí ela fala com você, amor, precisa fazer isso, precisa trocar aqui, você tá... Ah, tá. Você nem escutou o que que ela falou. Então ela tá falando sozinha. Entendeu? Aí você pensa assim, ah, depois eu pergunto pra ela de novo, eu não vou fazer nada agora mesmo. Ela fica estressada. A mulher, ela fica revoltada quando não dão atenção pra ela. Então não é que a mulher é complicada. A mulher quer atenção. A mulher, ela necessita de atenção. Então assim, homem,
zela pela sua casa, toma iniciativa. Se tem um chuveiro quebrado lá, queimado lá, uma torneira quebrada, fala pra ela, ó, amor, hoje eu não posso fazer, mas sexta-feira eu arrumo pra você. Ou semana que vem, na segunda-feira eu arrumo pra você, ou no domingo eu arrumo pra você. Dê uma posição, dê uma data pra ela, que ela vai ficar mais tranquila, mais calma. Outra coisa, homem assistindo o jogo, pelo amor de Deus. Agora eu entendi, mas antes eu não entendia. Então, homem, por favor, ajudem a sua esposa. Ela tá lá falando com vocês que ela assistindo seu futebol. E ela fala uma vez, fala duas vezes, fala três vezes, até ela ficar louca de raiva e vocês se estressarem e brigarem. Não é isso que acontece? Então, homem, converse com a sua esposa assim. Amor, vai passar um jogo. Eu gosto muito de assistir esse jogo, é importante. Depois que terminar o jogo, eu faço isso pra você. Deixa eu só assistir, dá um tempinho só pra mim assistir esse pedacinho. Depois a gente conversa, depois eu faço pra você. Ela vai entender. Ela também gosta de novela. E ela também fica empolgada por assistir uma novela. Então assim, façam isso, homem. Fala com a sua esposa, converse, tenha um diálogo dentro de casa. Você vai ajudar, você vai conversar com ela. Deixa ela só deixa, amor, só deixa eu assistir um pedacinho do jogo, só deixa eu fazer, ela vai entender. Ok, homem? Recado pra vocês. Quarta diquinha é paciência. Por que paciência? Porque a mulher tem 4, 5 dias que só por Deus. A bendita TPM. A TPM, gente, é terrível. A mulher tem vontade de se matar, a mulher tem vontade de chorar, a mulher tem vontade de risada, a mulher tem vontade de comer muito chocolate, a mulher se acha gorda, a mulher se acha... É horrível. Só quem passa sabe o que é. E toma remédio, faz isso e faz aquilo e tá naqueles dias. Gente, é muito ruim. Homem, a mulher passa dias horríveis. Então assim, ajude sua mulher, tem paciência com sua mulher, pelo menos nesses dias. O marido, ele já conhece, ele já sabe. Então quando eu tô nesses dias, ele fala assim, amor, eu não vou discutir com você não. Por esses dias você não tá muito bem. Semana que vem a gente conversa. Então, assuntos que precisam ser tratados, que precisam ser, são sérios, ele nem conversa comigo, porque ele sabe que eu vou ter piti. Eu dou piti mesmo, eu não sei porquê, gente, não sei isso, eu mesmo tomando remédio. Então, assim, vocês têm que conhecer a esposa de vocês. Você tem que conhecer a mulher que tá do seu lado. Você tem que saber se ela tá mal, o dia dela não é bom, gente. Deixa pra falar depois, deixa pra brigar depois, deixa pra conversar depois. Agrada, dá chocolate, gente. É muito bom comer chocolate nessas épocas. Homem, dá chocolate pra suas mulheres. Dá um botãozinho de flor. A mulher, ela necessita de pouca coisa pra ser feliz. Pra ela ficar feliz, um botãozinho de rosa, que assim, você lembrou da sua esposa. Liga pra ela, manda uma mensaginha, deixa um bilhetinho quando sair de casa. Isso tudo faz que a mulher se sinta feliz e se sinta realizada. A quinta diquinha, que é uma diquinha que na verdade todos teriam que ter, é caráter. Homem, tenha caráter. Não minta pra sua esposa. Fale a verdade, mesmo que doa. Sabe por quê? Porque conforme você vai mentindo, de repente assim, você parou num barzinho, mas não quis falar pra ela que você parou num barzinho pra não chatear ela, tarana, mas ela ficou sabendo. Se você mentiu uma coisinha desse tamanho que não foi nada, ela já não vai acreditar em você depois de outras coisas. Porque e se for? Porque já mentiu uma vez? E se isso não for verdade? Isso, na verdade, a mulher, ela confia no homem que ela tá do lado. Então ela acha que ele tem caráter. Então ele tem que ter caráter. Porque se ele não tiver caráter, ela descobrir, ela nunca mais vai acreditar nele. Então, homem, tenha caráter. Falem sempre a verdade. Cuidem e zelem da sua mulher, do seu lar, da sua família. Eles dependem de você. A mulher, ela gosta de ser protegida. Ela gosta de ser amada. Ela gosta de ter um líder, de saber que tem um homem cuidando dela. Então, se você fizer essas 5 diquinhas básicas aí, que não é muita coisa, vai te ajudar a ter um bom relacionamento, vai te ajudar a ter um bom casamento, vai te ajudar com os filhos. Segue essas 5 diquinhas, que são básicas, e que vai ajudar no seu relacionamento e no seu casamento. Homens, fiquem atentos. Elogie a sua esposa. Cuide da sua esposa e zele pela sua casa. Sendo assim, você vai ter um ótimo casamento. Bom, beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Ó, se vocês gostaram, deixe um joinha, isso, e se inscreva no canal e toque o sininho, assim o YouTube vai avisar vocês todas as vezes que tiver vídeos novos, tá bom?